Pensando em mudar a sua sorte? A Lagoa Loteria é o lugar certo para você apostar e pagar as suas contas. Água, luz, telefone e boletos, além de serviços da Caixa Econômica Federal. Aposte a sua sorte na Quina, Mega e Loto, na Lagoa Loteria, na Avenida Assis Brasil, bem pertinho da rodoviária. Os bombeiros retomaram na manhã desse sábado as buscas ao casal que estaria desaparecido na Lagoa dos Patos desde a última segunda-feira. Equipes de bombeiros voluntários de Tapes, junto com equipes de voluntários de Garibaldi, Carlos Barbosa e Igrejinha, compostos por mergulhadores, estão na água desde as 8 da manhã desse sábado. Um helicóptero da Brigada Militar também está atuando nas buscas. Os bombeiros também fazem buscas na região de Arambaré, município vizinho a Tapes. O casal desapareceu após sair para uma pescaria na região do 40, no lado sudoeste da lagoa. O último contato feito com os familiares foi na segunda-feira, 5 de setembro, através de ligação telefônica, quando eles informaram que iriam para a pescaria e retornariam na quarta-feira. Desde então, o filho do casal tentou contato com os pais, mas sem sucesso. Ele registrou o desaparecimento em uma delegacia de Porto Alegre e depois seguiu para Tapes, onde acionou os bombeiros voluntários.